Descoberta e de construção e de crescimento, apesar de ser, se calhar, o meu disco com ambientes mais negros, uma coisa mais, se calhar, muito fruto daquilo que estamos a passar e a viver em Portugal e de um bocado em estado de choque, um bocado desesperada com tudo o que se passa, com a falta de perspectivas e com uma certa ideia de falta de futuro. O disco, por isso, será um bocadinho mais pesado e mais negro.